Salve, salve pessoal, sejam bem-vindos. Esse é o canal Bola do Jogo Oficial. Eu sou o Bruno. Eu sou o Otávio. Estamos aqui para mais uma Resenha em Casa e hoje a convidada do Resenha em Casa é a Marielle. Tudo bem, Marielle? Tudo bem com vocês? Tudo certo também. E aí, como que tá essa pandemia horrorosa aí pelo seu lado? Olha, confesso que para mim tá bem difícil, assim. Tá sendo um desafio muito grande. Primeiro, ficar em casa, né? Respeitar aí essa quarentena. E segundo, fazer a cobertura de tudo isso, né? Porque eu, lá no SBT, eu tô ajudando na cobertura da pandemia, como a parte de futebol ficou paralisada aí por um tempo. Então, para mim, tá sendo um desafio bem grande, assim. Principalmente conseguir lidar com todas essas notícias, né? Que são bem ruins. Sim. Praticamente todas horríveis, né? Nenhuma luz no fim do túnel aí. Só essa semana aí que a notícia da vacina deu aquela animada, né? Porque... Sim. E galera que tá assistindo o vídeo, acompanhando aí, já se inscreve no nosso canal, deixa o like. Acompanha a Marielle também, que as redes sociais ela vai estar tudo aqui na descrição. E bora que bora pra essa resenha. Marielle, pra quem não te conhece, conta aí pra galera o que você faz, né? Depois a gente vai e dividindo aí. Beleza. Bom, atualmente eu sou produtora lá no SBT, eu trabalho com a FuteLive, que é um programa de futebol que fala mais sobre a Copa do Nordeste, lá no Facebook do SBT. E eu também comento alguns jogos e faço a produção de alguns jogos numa web rádio chamada Voz do Esporte. E recentemente eu criei o meu canal, o Tripleta, que fala para contar algumas histórias antigas de futebol, que eu gosto muito. E aí eu resolvi tirar a ideia do papel, aproveitei aí a pandemia, esse tempo em casa, para conseguir organizar isso aí. Da hora, bacana. E como é, tipo assim, né, pra a gente não teve essa experiência assim de trabalhar em uma grande emissora e tudo mais, ainda mais na área que a gente gosta também, que é de esportes. Como é trabalhar no SBT? E segundo o Otávio aqui, que fez uma boa parte da pauta aqui, ele colocou como que é a sua relação profissional com o Ed Gama, que aí eu também fiquei na curiosidade porque eu acompanho muito o trabalho do cara. Nossa, ele é sangue bom demais, demais. Parceiraço, assim. É muito, assim, é muito. Foi muito desafiador para mim entrar numa emissora grande, porque antes eu trabalhava na Rádio Metropolitana, mas era rádio. E, assim, eu ficava mais na parte do site, eu até produzi um programa lá, mas era completamente diferente, porque no SBT eu tenho que fazer tudo, né? Tipo, gerar as imagens, é uma outra coisa. E a gente tá falando de SBT, né? Então, tipo, você produzir um programa de futebol ainda, que, assim, agora recentemente teve a transmissão, eu até participei um pouquinho da produção do Flamengo e Fluminense, a final do Carioca. Mas, assim, é uma experiência muito, muito diferente, assim, uma responsabilidade grande, mas ao mesmo tempo muito gostoso, assim, tipo, não tem nada que se compare a você chegar numa emissora grande para trabalhar com futebol, assim, vocês que também gostam, né? É uma Sim. experiência muito legal. E quanto ao Ed, nossa, a gente, assim, no começo eu tava bem chegando lá, né? Mas, meu, ele sempre, assim, me deixou super confortável. E também é diferente porque, para produzir a FuteLive, é um programa meio de humor, assim, né? Com a apresentação da Digama. Então, também foi um desafio conseguir misturar isso, tipo, entrar nas ideias doidas, nas imitações e nas brisas do Ed, e também colocar o jornalismo, né? Tipo, Colocar a porque. parte séria, né? Então, só que, meu, ele manja muito de futebol, principalmente lá do Nordeste, tipo, nossa, ele manja muito, assim, mesmo. Você fala de uns jogadores, assim, para ele, que a gente nem conhece muito aqui em São Paulo, e, nossa, tipo, ele sabe todo mundo. E para mim foi uma surpresa, porque eu achei que ele ia ficar mais com essa parte de humor mesmo, né? Sim. Mas, meu, ele manja muito de futebol, e é uma parceria muito legal, assim. Eu, ele e o Barolo, a gente fez uma amizade legal aí nesse tempinho de FuteLive. E você, por ter trabalhado na Metropolitana, agora no SBT e também ter o canal no YouTube, para você, qual é a principal diferença entre as três plataformas? E Eu acho que a que te agrada mais assim também?
O que me agrada mais é rádio. Eu sempre falei que eu queria trabalhar numa rádio. Eu Putz, sou assim, apaixonada. Eu acho que não tem comparação, sabe? Tipo, é legal você ver um jogo de futebol na TV, mas a emoção do rádio, a proximidade que aquilo te dá, pra mim, é surreal. Mas a diferença, assim, é bem isso. No rádio, você tem que ambientar, você tem que detalhar muito pro ouvinte entender tudo o que tá acontecendo. Pra mim, a principal diferença de chegar pra produzir numa televisão, claro, é um produto pra internet, mas, obviamente, com imagens. A FootLive, pra mim, foi conseguir... Eu queria detalhar muito as coisas, sabe? Só que a galera já tava vendo. Porque eu fiz uma produção de rádio, então... eu queria explicar muito as coisas. Mas aí eu fui me adaptando em conseguir cobrir, por exemplo, sei lá, eles estão falando, puta, não dá pra você deixar na cara deles parado, assim, né? Eles debatendo assuntos. Tem que ter imagem pra ilustrar. Pra mim isso é a grande diferença. Tipo, na TV a gente tem que ilustrar com imagens do que eles estão falando sempre. E no rádio você tem que detalhar com a palavra, com observação, para a pessoa conseguir entender bem aquilo. Tem que conseguir atingir muito mais o imaginário da pessoa, né? Muito. Você tem que ter uma relação realmente de proximidade ali, né? E no YouTube, eu acho que a principal diferença daí para essas duas é que tem que ser uma coisa mais sucinta, assim, né? Não dá para você ficar também... Falando. Porque as pessoas não param tanto tempo pra assistir alguma coisa na internet. Então, essa coisa de você conseguir resumir bem as informações, sabe? E também essa pegada de ilustrar, porque que nem no Tripleta. Eu tô falando de uns caras antigos. Então, tipo, não adianta eu ficar falando lá, ficar parecendo eu falando. Tem que mostrar, tem que dar um jeito de recuperar essas imagens. E tudo de uma forma mais sucinta, assim, mais direta, pra galera pegar rápido, assim, pra chamar atenção. E aproveitando a deixa, né, que você falou do seu canal, eu acompanhei bastante lá e eu vi que você segue uma linhagem mais de futebol antigo. De onde... Aí, a primeira pergunta seria, de onde surgiu a vontade de você criar o canal? E por que pegar uma vertente que hoje em dia a gente que consome futebol e ama futebol sabe que a maioria dos jovens não consomem o futebol mais antigo? Meu, eu não sei nem te dizer de onde surgiu, porque eu sempre gostei, assim, desde que eu acompanho futebol, eu sempre gostei e me interessei muito por essas histórias antigas, assim... E eu acho que eu sempre costumo dizer que o passado explica muito o presente, sabe? A gente, no passado, vendo essas histórias do passado, a gente consegue entender um monte de coisas de como o nosso futebol tá hoje, como que é a formação, né? Como que essa é a escola do futebol brasileiro, de onde veio. Tem umas histórias interessantíssimas que ao meu ver, teriam que ser mais exploradas, assim, na grande mídia, sabe? Porque não é uma coisa chata, tipo, sei lá, você pensa em coisas antigas de futebol, sei lá, eu acho que na grande maioria das pessoas já se remete a uma coisa chata, uma coisa nada a ver. Mas, cara, tem umas histórias muito boas que fazem parte, assim, dos clubes, da fundação dos times, meu, de muitas coisas. E a gente consegue explicar muitas coisas com essas histórias do passado. Eu acho que são coisas que deveriam ser abordadas e, além disso, são pessoas que deveriam ser lembradas, né, pela história, pelo que fizeram para a modalidade, né, porque, sei lá, a gente tá falando, eu gosto muito de falar do futebol antes da década de 30, assim. Cara, imagina você ser jogador de futebol naquela época, totalmente amador, você ter que ter um outro emprego e jogar futebol, é uma realidade, assim, que a gente não imagina. Tipo, os caras fizeram história... Os caras fizeram, tipo, um trabalho incrível e não foram meio que reconhecidos por isso, sabe? Você chegou a assistir aquela série lá, o English Game, do Netflix? Sim, assisti. Putz, eu vi também, eu achei sensacional. Seria bacana se eles fizessem algo parecido aqui no Brasil também, né? Pra ilustrar e pra mostrar como que era o futebol, tipo, não exatamente naquela época, porque acho que aqui no Brasil jogou um pouquinho depois, mas, tipo, pra... contextualizar pra galera, né? Como é que foi o início aqui no Brasil? Sim, é muito legal, porque
tem tudo a ver com questões políticas do Brasil, com elites, com coisas que Sim. explicam muitas coisas, assim, tipo, tanto do futebol de hoje, como é essa coisa das diretorias dos clubes de futebol, tipo, essa casta aí, né, vamos dizer assim, tipo, como funciona todo esse meio, que sempre teve muito ligado com as elites. Então, é muito interessante, tem muita coisa que dá pra gente abordar nesse meio, sabe? E assim, mudando um pouquinho o assunto, depois a gente volta para esse. No ano passado, a gente teve a Copa do Mundo de Futebol Feminino, né? Tanto que foi com a maior cobertura da história, TV aberta, teve uma baita repercussão. A gente, nas nossas redes sociais também, a gente conseguiu um engajamento legal, porque a gente também tentou produzir muito conteúdo referente a isso. E eu gostaria de saber, né, qual que é a sua visão do quanto isso foi importante e se praticamente um ano depois, que se não me engano foi mais ou menos no meio do ano passado que rolou a Copa do Mundo, se você viu alguma grande mudança, assim, alguma grande diferença depois dessa Copa do Mundo. Eu acho que foi um marco muito importante, mas assim, eu acho que a gente não pode. E só um adendo, eu achei bem legal que vocês fizeram também alguns conteúdos de futebol feminino. Mas eu acho que assim, a gente não pode ficar limitado a isso, sabe? Porque foi assim uma experiência muito diferente de ver todo mundo. Muita gente, vai, não vou dizer todo mundo, mas muita gente acompanhando, torcendo pelo Brasil, assistindo a jogos que foram transmitidos assim em TV aberta, uma coisa assim, sei lá, alguns anos atrás a gente não podia nem, a gente nem imaginava que uma coisa dessa fosse acontecer, uma comoção aí pra galera acompanhar o futebol feminino. Eu acho que depois disso, a galera da imprensa, assim, principalmente, não jornalistas, mas assim, quem tá mais acima ali os jornalistas mais antigos, os diretores e tal, eles começaram a perceber que tem público que acompanha o futebol feminino, sim, e que isso é uma coisa que dá audiência. Então, eu acho que depois dessa Copa, começou a ter muito mais repercussão até os campeonatos nacionais aqui, né? Tanto que no ano passado, eu comentei alguns jogos do Paulistão Feminino, lá pela FPF TV, que eles fizeram um projeto bem legal. Que rolou até durante a Copa do Mundo, porque os campeonatos não foram paralisados na Copa do Essa Mundo. é até uma das nossas perguntas para você, como que foi? Que a gente viu também que você fez essa cobertura aí, se já emenda na resposta. Foi emendar tudo. E assim, para mim, cara, eu acho que eu sempre costumo dizer que ali na federação, no Paulistão Feminino foi onde eu me senti mais realizada até hoje, assim. É legal cobrir futebol pelo SBT, tal, só que ali eu me senti tipo pertencente, sabe? Eu não sei explicar essa sensação para vocês, porque é difícil você chegar num estádio de futebol, você vai numa zona mista, é só você de mulher e mais uma, duas ali, naquele empurra-empurra. Então, cobrindo ali pela Federação Paulista o futebol feminino, com uma equipe 100% feminina e tudo mais, para mim ali foi um momento que eu fiquei tipo, muito, muito feliz. Porque. E além de ser comentarista, porque eu nunca tinha sido comentarista antes. Eu acho que eu descobri um outro lado aí meu que me agradou bastante de terem me convidado para ser comentarista. Eu nunca tinha comentado nenhum jogo assim na minha vida, só brincando assim, em conversa com amigos, mas ali para mim foi um momento muito legal, assim, foi muito bacana mesmo. E aí eu acho que assim, a imprensa tá começando a olhar mais para isso, porque hoje você abre um site do Globo Esporte e outros sites, aí você tem uma outra notícia de futebol feminino. Claro, eu acho que precisa melhorar muito, principalmente estrutura, porque principalmente agora, com essa pandemia, a federação já anunciou que o campeonato vai voltar, mas. Se já tá afetando todos os clubes de futebol masculino, você imagina o futebol feminino, tipo, que já é muito menor, já é muito, rende menos dinheiro, as atletas ganham menos, então é uma situação bem complicada aí para esse ano, né? Eu acho que é importante, eu achei importante, assim, por exemplo, a federação falar que vai bancar todos os testes do coronavírus, que também é uma forma de dizer que eles estão meio que influenciando o futebol feminino a continuar em alta, porque. Você imagina, você vem uma Copa do Mundo,
Transmissão 100% feminina na Federação Paulista, Campeonato Brasileiro, também com transmissão de alguns jogos pela CBF. E aí depois você corta isso, né? Tipo, nesse ano, claro, entendemos que é um ano atípico. E também não concordo com a volta do futebol, não sei o que vocês acham. Mas esse corte eu acho que poderia ter sido muito ruim, sabe? Porque a galera tá começando a criar esse costume, esse hábito de entender que futebol feminino não é chato. É um esporte diferente, é um esporte que se você for ver, tá atrasado, porque foram mais de 40 anos de proibição aqui no Brasil que as mulheres foram impedidas de jogar futebol. Com quantos anos um atleta masculino começa a jogar futebol? Com 4, 5? Ele já tem uma escolinha especializada ali para ele, com treinadores específicos para a cidade. No futebol feminino, a gente não vê isso. Se você for perguntar para as jogadoras, a maioria delas começa a jogar profissionalmente, tipo, treina em clube com 16, 17 anos. Então, são realidades diferentes, né? A gente precisa entender também todos esses conceitos que estão por trás, porque é fácil, tipo, você olhar e falar, puta. Nossa, é chato, é lento, mas como é o investimento? Como é a formação dessas meninas, né? Sim, e não, desculpa, e até por uma questão cultural, o próprio incentivo dos pais, né? É muito mais fácil você ver os pais incentivarem um menino, um filho a ser jogador de futebol, do que os pais incentivarem uma garota que assiste, que gosta, que vê futebol, incentivarem ela a se tornar uma jogadora. Então, isso também acho que conta muito. Não, exatamente. E eu acho que isso é uma coisa bacana, até que você tocou nesse ponto das crianças, porque imagina, tipo, quando eu era mais nova, por exemplo, eu via alguma coisa ou outra do futebol feminino, mas o que eu escutava falar era da Milene Domingues, porque ela era mulher do Ronaldo. Sim, pior que é verdade. Das embaixadinhas também, né? Tipo, era conhecida como a. E agora, as crianças de hoje em dia, elas já estão vendo mulheres jogando futebol na televisão aberta. Então é uma outra experiência, sabe? É uma outra formação, porque essas meninas se sentem representadas, elas sabem que elas podem chegar lá se elas quiserem. E é uma coisa muito legal, porque começa a ser mais aceito uma mulher gostar de futebol, que é uma coisa normal. Assim como Sim. os homens gostam de futebol, as mulheres também gostam, e é uma coisa que precisa acabar urgentemente. Até o lance da idade que você falou, de, por exemplo, uma menina que começa a jogar com 16 anos. Se fosse um menino com 16 anos, ele já tá atrasado, já. Então é Não, se fosse um totalmente menino com diferente. 16 anos, já estaria jogando num time profissional aí, sei lá, tipo o Santos, que sobe a molecada. Ou se ele tentar jogar com 16, ele já nem consegue mais. O mercado Não consegue. fica difícil. E parece que essa entrevista já a gente já tinha passado o script para você, porque você falou sobre a pandemia e era a próxima pergunta. Então, na verdade, assim, puxando uma coisa na outra, o quanto você acha que a pandemia pode afetar o futebol feminino? Porque, assim, teve a Copa do Mundo, que nem a gente comentou, teve uma grande repercussão, a galera começou a assistir mais, a galera viu mais. Eu acredito que até os torcedores, assim, aí a gente está aqui em São Paulo, vou falar dos times aqui de São Paulo, né? Os torcedores do Corinthians, do Palmeiras, do Santos, de São Paulo, com jogadoras também muito conhecidas atuando nos times. Então isso ajudou a galera a falar, putz, ó, tem o time feminino, vamos começar a acompanhar. E o quanto essa parada, você acha que pode afetar isso? Tipo, no momento em que tava numa crescente bacana, assim, da galera entender, da galera acompanhar, e aí tem essa quebra por conta da pandemia. Eu acho que é como eu falei, eu não sei, a gente não sabe até agora, por exemplo, se vai ter transmissão da Federação Paulista, se vai ter transmissão pela CBF, porque tem uma série de protocolos e coisas envolvidas, né? Que, por exemplo, a gente ia em loco em todos os jogos. E agora, né? Tipo, por mais que seja a detentora dos direitos de transmissão, como que a federação bancaria tudo isso também? Então, não sei, a gente ainda não teve nenhuma informação de como vai ficar essas transmissões esse ano. Então, eu acho que, por exemplo, se eles cancelarem essas transmissões, eu acho que vai perder muito, porque, querendo ou não, muita gente começou a acompanhar nessas transmissões da federação pelo Facebook, pelo YouTube. E começou a criar uma cultura assim da galera acompanhar, e a gente não vê tantas notícias. Então, tipo, a galera sabia mesmo os resultados das coisas nessas transmissões. Então, eu acho que pode afetar bastante. E assim,
E eu acho que também outra questão é uma questão financeira para esses clubes, porque assim, a gente já sabe que os clubes não investem tanto no futebol feminino. Claro, esses nomes assim, tipo, sei lá, a Cristiane, que estava no São Paulo, foi para o Santos agora, a Rosana, que agora voltou a jogar futebol, está no Palmeiras. Claro que esses nomes chamam a atenção, porque o clube faz esse investimento já pensando, tipo, putz, a Cristiane, todo mundo vai, o pessoal vai falar, nossa, vamos assistir um jogo da Cristiane, vamos ver como que tá. Então, o clube investiu nessa jogadora. E aí ele, por exemplo, já não vai ter esse retorno, porque, citando esse exemplo da Cristiane, ela chegou no Santos e nem deu tempo de jogar, praticamente. Então, eu acho que acaba influenciando muito nessa questão do clube investir no futebol feminino. E aí você vê um Corinthians, atual campeão paulista e campeão da Libertadores, fazendo uma vaquinha para conseguir pagar as jogadoras. Tipo, isso é absurdo. Imagina um time de futebol. Imagina se fosse no masculino. A gente sabe que os times estão quebrados. Só que é um time de futebol igual ao masculino. Então, você vê ainda umas coisas assim que são... Não condizem, assim, com a altura do time... Porque um time campeão da Libertadores, campeão paulista, não bate, sabe? Eu acho que muito dessa questão aí da pandemia vai afetar muito, principalmente essa questão financeira, e pode afetar caso não tenha muitas transmissões desses jogos, da questão do pessoal acompanhar o futebol feminino. Porque, como vocês falaram, vinha numa crescente, a galera estava se interessando cada vez mais, e você precisa continuar estimulando, né? Eu não sei ao certo se foi o lançamento da camiseta da seleção do Brasil que vocês participaram de uma ação da Nike, lá no Pacaembu. A gente também, pelo canal, foi lá cobrir um jogo do Corinthians feminino também. E fala a gente o nome do viu time que jogou contra o Corinthians. Isso aí me sumiu, maior nome difícil. E aí, tá no canal, tá no canal. Pega na descrição aí, galera. E a gente viu que sim, tem público e muito público para assistir esse futebol. Por que você acha que acontece esse problema que a gente tem no Brasil da mídia, pelo menos a mídia, não se pronunciar tanto ao favor do futebol feminino, né? E só completando, não só a mídia em si, mas o próprio clube. Você não vê o próprio clube meio que incentivando os torcedores a apoiarem e assistirem os jogos do futebol feminino, do seu time feminino? Então, eu acho que é muito uma questão que uma coisa acaba levando a outra. Porque se o seu próprio time não influencia o seu jogador, a sua torcida, a ir para o estádio, a pessoa não vai para o estádio acompanhar o time. Se o próprio clube não divulga as informações, não investe no time, como que você vai saber que é legal? Como você vai saber que aquilo é bom? Que é futebol também e você vai gostar? Então, eu acho que precisa ser trabalhado, tipo, isso num contexto geral. A imprensa tá começando a entender agora que o futebol feminino também é importante, também pode gerar dinheiro e também pode levar pessoas para o estádio. Porque esse jogo aí, se eu não me engano, foi Corinthians Iranduba, não foi? Foi esse mesmo. Acho que foi 3-0 pro Corinthians, se eu não me engano, o jogo. Eu tava lá também. E assim, a torcida do Corinthians se mobilizou, o Corinthians se mobilizou para levar uma puta galera lá. Então, isso só mostra que dá para fazer, sabe? Que a galera se interessa quando é divulgado, quando é bem trabalhado, todo esse marketing do time. Porque não adianta você ter jogadoras da seleção brasileira no seu time, sendo que você não divulga isso, sendo que você não trabalha a imagem delas para você chamar mais torcedores. E aí, quanto à imprensa, eu acho que é uma questão cultural, assim mesmo, que vem muito disso, porque a gente não via antes na imprensa. Então, é uma coisa que está começando a ser trabalhada agora. É uma coisa que está começando a chamar atenção agora, principalmente depois aí da Copa do Mundo. Então, eu acho que assim, é um trabalho que precisa ser feito pensando a longo prazo. Tipo, não tem como você parar agora ou você achar que, tipo, daqui um ano já vai ter um resultado absurdo e todos os jogos vão ser lotados. Não dá. Tem que ser um trabalho a longo prazo, porque eu sempre cito isso da questão do futebol feminino ter sido paralisado, ter sido proibido no Brasil. Tipo, foram 40 anos de atraso, enquanto a modalidade do futebol tava, tipo,
mil vezes evoluída, o futebol feminino estava começando. Então, tipo, precisa ser feito esse trabalho de toda essa divulgação. E eu acho muito legal que começou, sabe? Pelo menos deram um pontapé inicial aí e a galera tá começando a se interessar. E outra coisa que eu percebo também é que, assim, os jogos, eles são marcados em horários e lugares muito aleatórios. Sim, esse, porque, se eu não me engano, verdade, foi uma quinta-feira, 8 horas da noite, ou terça-feira. É, foi um dia de semana. E aí eu lembro que até no ano passado, eu acho que foi no ano passado, que o Santos também lotaram lá na Vila Belmiro, mas também foi um dia de semana pra ver o futebol feminino. E, assim, eu comentei muito jogo, tipo, quarta-feira, 4 horas da tarde, no estádio do Pacaembu, um Santos e São Paulo, do feminino. Não faz sentido algum, né? É óbvio que o estádio tava vazio. Tinha, sei lá, uma meia dúzia de gato pingado lá, que, sei lá, deve ser torcida organizada, assim, que acompanha mesmo. Mas como você quer que chame a torcida se você marca jogos nos horários, assim, sabe? Também tem toda essa questão, porque, por exemplo, eu fui também fazer jogo Santos e São José no ano passado. Eles não liberavam a Vila Belmiro pro time do feminino jogar. O Santos jogava no Eurico Mursa. Era uma questão de São Paulo, porque ele não liberava. Mas, meu, é que agora o gramado lá do Eurico Mursa foi reformado, tá bom. Mas no ano passado era uma lama só. Tipo, a bola não corria, sério. Era absurdo, absurdo. E ainda assim, você via a torcida do Santos comparecendo lá no... Então, eu acho que precisa ter toda uma logística, assim, pra, tipo, um acordo da federação com os clubes para marcar horários que sejam bons para a torcida aí. E também toda essa imprensa, a imprensa embarcar nessa também, de divulgar e incentivar cada vez mais e falar e mostrar que o futebol feminino também é muito legal e também faz parte da modalidade. Você falou só para complementar em relação a, tipo, aos horários e tal, aos times. O próprio time do Palmeiras, o time feminino do Palmeiras no ano passado, ele ficava, se eu não me engano, em São Roque. Era numa cidade do interior, que ficava o CT e o Palmeiras mandava os jogos lá. E teve até um final de semana que ia ser o clássico Palmeiras e São Paulo, do masculino e do feminino. E eles remarcaram, tipo, se eu não me engano, para um dia antes e um horário completamente aleatório o jogo do feminino, sendo que os dois estavam marcados para o mesmo horário. Então, fica muito complicado. Então, o time do Palmeiras, eles meio que apadrinharam um time que já existia lá em Jundiaí. E aí, eles não é um time, eles... É meio por conta, assim, entre aspas, porque elas treinam lá. Então, são questões que precisam ser revistas, assim, né? Porque agora eu vejo que, assim, eles estão investindo mais, estão trazendo jogadoras. A Bia Zanerato da seleção tava aí no meio da pandemia, acabou que não conseguiu jogar, né? Porque não conseguiu jogar muito por conta da pandemia. Mas são questões que precisam ser revistas, porque é um time do Palmeiras. Não tem como, sim, tipo, você mandar um jogo lá pra Jundiaí, entendeu? Sendo que é um time aqui da capital. E o do São Paulo também, as meninas jogam em Cotia, lá no centro de treinamento do São Paulo. Só que, tipo, a torcida vai até Cotia assistir um jogo de futebol feminino. Então, por isso que eu sempre digo que precisava ter uma mobilização, assim, tipo, da organização, dos clubes, e para poder organizar melhor toda essa logística, sabe? Para influenciar cada vez mais os torcedores a acompanharem o time de futebol. Sei lá, tipo, fazer jogos preliminares, assim, tipo, sei lá, Corinthians vai jogar em Itaquera, sei lá, amanhã, Corinthians e Palmeiras. Faz um jogo feminino preliminar, tipo, mostra pra galera, tipo, ó, chega mais cedo que vai ter um jogo do feminino antes. Incentiva a galera a acompanhar, sabe, a assistir. É, a gente tinha até combinado no dia desse jogo que a gente tava, se eu não me engano, a Isabela Rota tava do nosso lado, junto com o Léo Sui do F4L. A gente comentou que já que o clube não influencia do jeito que deveria influenciar no futebol feminino, talvez falar para um do time principal masculino deixar uma chamada, sei lá, algo do tipo, já que
fazem tanto pro torcedor virar sócio, por que não para acompanhar o futebol feminino também? É, fazer uma unificação, né? Tipo, porque os dois são, sei lá, por exemplo, Corinthians. Tanto as jogadoras do feminino quanto os do masculino são jogadores e jogadoras do Corinthians, representam aquele clube. Então, sei lá, e ainda que o Corinthians eu acho que é um dos principais aí que vem fortalecendo essa divulgação junto com a Nike aí, a gente não vê isso acontecendo muito nos outros clubes. Sei lá, o Santos tem as Sereias da Vila, que eu acho uma marca sensacional até, tipo, que tá aí há muitos anos, investiu quando ninguém investia, trouxe Marta e tudo mais, que já foi uma visibilidade que já deu pra modalidade. Então, eu acho que é continuar investindo e mostrando e incentivando os torcedores a acompanharem. E, Marielle, a gente gravou com a Gabi Nolasco também, do Jogadelas, e com a Gabi Martins, da Futliga. Eu creio que você, nesse dia do Pacaembu, também chegou a falar com elas e tal. E tem a Luana, que tem o projeto Passa a Bola. E todas elas que a gente já conversou têm essa mesma linha de pensamento que você em relação ao futebol feminino. Entre vocês, rola uma conversa de levar um projeto até a Nike ou um projeto entre vocês, entre os canais, para chegar o futebol feminino em mais pessoas? Inclusive, a Gabi Nolasco é muito minha amiga. Eu sempre ajudo as meninas lá do Jogadelas. Então, a gente é muito próximas, assim. Eu vejo que, eu falo assim, que o futebol feminino me trouxe muitas amizades, porque a gente se uniu muito pela modalidade, sabe? Porque a gente tá sempre, é sempre a gente nos jogos e acompanhando o futebol feminino. Então, a gente se ajuda bastante, sei lá, principalmente eu e as meninas do Jogadelas. É uma troca, sabe? Sei lá, eu tô cobrindo um jogo, as meninas do Jogadelas não foram, eu mando conteúdo pra elas. E vice-versa, às vezes eu preciso de alguma coisa, alguma informação que elas têm, a gente vai se ajudando sempre. E eu acho que isso é muito importante, porque a gente precisa se fortalecer para ajudar a fortalecer a modalidade, né? Eu acho que até, sim, inclusive, assim, falando num geral, eu acho que, assim, a gente ainda não tem muitas mulheres ocupando esses lugares de fala importantes no futebol. Mas a gente sempre, eu acho que é legal porque a gente se une muito, assim, no estádio. Então, tipo, sei lá, a gente vai cobrir um jogo de futebol masculino, todas as meninas são amigas, assim, sabe? A gente, não é só uma relação ali do campo e tal, a gente, tipo, realmente se tornou amigas e a gente sempre apoia muito uma outra, sempre, porque... Não só no futebol feminino, é um ambiente que a gente ainda precisa batalhar muito pelo nosso espaço. Não é tão fácil assim você chegar lá sendo mulher. Então eu acho que isso é muito importante. Então, assim, você falou que a gente tem mais ou menos uma mesma visão, porque a gente conversa muito até sobre isso, sabe? A gente se une bastante para conseguir divulgar mais, para mostrar mais a modalidade. Inclusive com a Gabi, quando a gente pôde trocar essa ideia, né, tipo, entrevistar ela pessoalmente, nossa, a gente conseguiu, tipo, um conteúdo bacana pra caramba, porque ela tem muita experiência, muita coisa interessante, assim, para contar pra gente. Foi bem da hora quando a gente conseguiu entrevistar ela, falar com ela e tudo mais. E mudando voltando um pouquinho para a parte do SBT e tal, recentemente, né, vocês fizeram o jogo do Flamengo, a final do Carioca, Flamengo e Fluminense. Vocês lá, né, no caso, o SBT pensa em fazer mais jogos e tal, e como que foi para você a sua experiência de trabalhar nesse jogo? Então, por enquanto, assim, internamente a gente não sabe de nada, eles não falaram mais sobre isso. Mas eu acredito, assim, minha opinião total, eu acho que se essa nova lei aí for aprovada das transmissões, eu acho que a tendência é não só o SBT, mas como outras emissoras, Record, Band, comecem a transmitir jogos, porque a gente vai ter muitas opções de jogos para vários canais, que vários canais podem transmitir. Mas, nossa, para mim foi uma experiência também muito legal, assim, sabe? Tipo, de você olhar e falar, tipo, putz, tudo que eu corri atrás valeu a pena, sabe? Porque, assim, sei lá, às vezes as pessoas falam, nossa, tipo,
Ah, você tá trabalhando no SBT. Mas, cara, tipo, o tanto de coisa que eu já passei, o tanto de perrengue, o tanto que eu corri atrás disso e continuo correndo, porque não é assim, não atingi ainda meu objetivo. Mas fazer parte de uma transmissão assim, de um jogo, claro, assim, se a gente for olhar no contexto atual que estamos vivendo, é um jogo esquisito, porque uma Sim. transmissão, uma final de campeonato carioca num estádio Sim, do Maracanã, que do lado tem um hospital de campanha com pessoas se tratando do coronavírus. É ninguém. Sim. esquisito. Mas fazer parte de uma transmissão de futebol no SBT, que tem toda uma história com o esporte há muitos anos, e também há muitos anos, há quase 17 anos, não transmitia uma partida, foi assim surreal, porque, querendo ou não, é uma partida que vai ficar marcada na história, tipo, por bem ou por mal. E assim, era um assunto que estava sendo muito comentado, né? Todo mundo estava falando disso, todo mundo queria saber como ia ser essa transmissão no SBT depois de muitos anos, né? É uma coisa que ninguém estava. Assim, nós que somos mais jovens, assim, a gente não estava acostumado a ver o futebol no SBT, sei lá, acho que no máximo na Band. Sim, na Record um pouquinho, há muito tempo atrás. Nossa, da Record eu não lembro, lembro da Band. Mas, assim, foi um jogo assim atípico, vai, digamos, e fazer parte disso foi assim muito, muito bacana. E também foi muito legal deles, assim, do SBT, deles terem confiado em mim, porque eu fiquei cuidando das redes sociais, do Twitter e do. Sim. Então, tipo, eu fiquei, mano, foi assim surreal, porque você pensa, nossa, tipo, os caras estão confiando em mim, tipo, para comentar o jogo, que é o assunto mais comentado do Twitter na noite. Entrou nos trends do mundo, assim, foi um dos assuntos mais comentados do mundo. E eu lá postando as coisas do jogo e tal, e eu, tipo, é assim, uma sensação muito boa de falar, tipo, putz, consegui, sabe? Até porque é um no, nesse caso específico, é um jogo em que praticamente o Brasil inteiro ia estar de olho, né? Tipo assim, não é específico, por exemplo, para o público do Rio de Janeiro, que nem geralmente é nos anos, né, Sim. normal. Tipo assim, tá todo mundo de olho nesse jogo. Então imagina o tamanho da responsa. Era uma transmissão em rede nacional e uma coisa completamente diferente que todo mundo ia querer assistir para ver como que era, tipo, o tal José voltando pro SBT depois de anos, que ele foi lançado lá como narrador. Assim, foi muito legal fazer parte, assim, e aí eu até brincava, claro, eu tava fazendo as coisas aqui de casa, e aí eu tava acompanhando a transmissão, e aí o tal José falava, tipo, comenta lá no Twitter, não sei o quê, claro, tipo, ninguém tava falando meu nome ali, mas só de falar, tipo, nossa, eu estou fazendo parte disso, eu já me senti, tipo, muito realizada, porque nem é a importância de falar o meu nome, é a importância de, tipo, tá fazendo o que eu gosto, né? Sim. E também teve o fator externo, né? Que teve o lance, Flá TV transmite, a Flu TV transmite, a Globo não quer mais transmitir. Aí o Flamengo resolveu transmitir, aí a Globo rescindiu de vez, e aí, tum, caiu no colo do SBT. Pra vocês, como que foi isso aí, mano? Vou transmitir agora. Então, pessoal, eu achei que ficou muito bacana, sabe? Tipo, todo o estúdio, toda a transmissão. E assim, lá eu fico mais na parte do eu fico na parte do digital. Então, ali pra gente foi mais essa questão de tipo, cara, a gente precisa trabalhar em cima disso. Tipo, o pessoal da TV, da produção da TV vai cuidar da transmissão, tipo, de tudo lá, e a gente aqui vai ter que divulgar isso nas redes sociais, fazer todo esse trabalho. Então, foi bem legal, assim, tipo, eles foram. Eu achei legal porque, assim, eles foram muito abertos, assim, a sugestões e tudo mais, que nem essa coisa que eu fiquei fazendo minuto a minuto no Twitter. E com muitas brincadeiras, eu não sei se vocês acompanharam, a gente colocou vários memes, brincando com Chaves. Foi, assim, e se a gente for pensar, ainda a transmissão de futebol, assim, é bem quadrada, assim, né? E os caras abriram o espaço da rede social do SBT para a gente poder brincar, a gente poder ter essa liberdade, assim, de criar um conteúdo de minuto a minuto. Que a gente nunca fez, sabe? Nas redes sociais do SBT. Então, tipo, eu achei muito bacana essa abertura que deram, sabe? É, toda eles deixaram a gente interagir muito com o pessoal durante o jogo, no Twitter, brincando com memes, respondendo mesmo a galera que estava curtindo e acompanhando. Então, eu acho que também
é uma forma diferente que eles permitiram que a gente criasse para o pessoal acompanhar o futebol, né? É, e através disso eles também veem, enxergam o quanto isso dá certo, né? É, sido um baita sucesso pelo que a gente acompanhou por aí e tudo mais. Então, assim, o pessoal já, eles podem olhar para o futuro, né? Tipo, falar, pô, ó, é uma coisa que dá pra gente investir. Tipo, teve uma, foi bem dinâmico, foi bem legal e tal, é uma coisa que dá para pensar melhor. Bem interessante. E como a gente comentou bastante sobre futebol feminino, que é bacana pra caramba, a gente tem bastante conteúdo de futebol feminino no nosso canal também, assim, entrevistando uma galera, fazendo, a gente fez a cobertura dos jogos e tal. E você pensa em abordar futebol feminino no seu canal também? Já que no caso, pelo que a gente acompanha por enquanto, você fala mais sobre futebol retrô e tal, que nem você comentou um pouco com a gente, mas tem esse pensamento também? Com certeza, eu já tenho até alguns gravados, é que nas últimas semanas estava uma confusão e eu ainda não consegui parar para editar tudo. Mas eu tenho alguns conteúdos, porque tem muitas pioneiras aí do futebol feminino que a gente não conhece, né? Tipo, a gente fala muito de Marta, mas poucas pessoas conhecem a Cissi, a Michael Jackson, tipo, a primeira artilheira da seleção brasileira. Mulheres que foram, assim, absurdamente importantes para a modalidade, foram literalmente contra tudo e contra todos, contra leis, e batalharam para que hoje existam Martas, Cristianes, por aí. Batalharam muito para elas terem esse espaço. Então, até a histórica Formiga, né? Tá com 40, ela vai fumar se poucas pessoas falam sobre ela. E essa mulher? O que é a Formiga? E tem muitos outros conteúdos, assim, porque quando o futebol chegou no Brasil, já, os times de futebol feminino também começaram a ser formados, assim. Se a gente for puxar lá na história, tinham times de futebol feminino. Tem muitas histórias bacanas, por exemplo, de mulheres que, assim, o futebol feminino era atração de circo. Tipo, alguns circos do Brasil colocavam mulheres jogando futebol como se fosse uma atração. Então tem muitas coisas históricas, assim, isso mais ou menos, sei lá, na década de 30, por aí. Então tem muito conteúdo histórico legal para abordar também. E já finalizando a nossa entrevista aí, a nossa resenha em casa, conta pra galera e pra gente também quais são os seus projetos futuros do canal, pessoal. Eu acho que o meu principal objetivo agora é ter conseguir investir mais no canal, porque é uma coisa que eu gosto muito de fazer, eu gosto muito de falar sobre futebol, e principalmente sobre essas histórias antigas, assim, porque tem muita coisa bacana que quem gosta de futebol vai se interessar se souber dessas histórias, né? Então, eu acho que o meu principal objetivo é conseguir agora investir mais nisso, chegar a mais pessoas, né? Conseguir criar alguns conteúdos diferentes e legais, porque eu acho que também muito se fala sobre futebol, mas a gente também tem que dar aquela inventada, né? Aquela coisa de, tipo, fazer diferente para poder ir chamando atenção. E também eu acho que um outro objetivo é investir mais nessa parte de ser comentarista, porque foi uma coisa que veio muito de surpresa, assim, mas eu gostei muito e eu acho que é uma coisa que eu pretendo investir mais pra frente, assim, de colocar mais a minha cara, porque eu acabo ficando muito na produção das coisas, mas eu acho que eu quero investir mais nessa coisa de ser comentarista. Agradecer aí você ter aceito o nosso convite, trocar essa ideia, esse bate-papo legal pra caramba. A gente particularmente, quando começou o canal, a gente sempre teve em mente isso, e isso tá no nosso primeiro vídeo que a gente gravou do canal, que a gente queria também trazer esse conteúdo de futebol feminino, mas não de pela gente, porque não a gente não tem como falar isso, tipo, tem que ser vocês mulheres que de alguma maneira estão inseridas no meio do futebol e tudo mais. Então é um conteúdo que a gente sempre pensou em trazer para o canal e sempre tentou de várias formas. Então a gente agradece aí você ter aceito o nosso convite, ter trocado essa ideia que foi legal pra caramba, bastante conteúdo, eu curti demais. Particularmente não te conhecia muito bem, então foi legal pra caramba também conhecer. Muito obrigado, e da minha parte eu acho que é isso. Imagina, tamo junto, o que precisar,
Tamo aí, eu que agradeço por ter vocês terem dado espaço aí pra gente falar sobre futebol feminino, que particularmente é uma coisa que eu amo e acabo falando até demais, porque eu gosto mesmo. Nada, que isso. E tamo junto, o que precisar. É, eu também deixar meu agradecimento. Muito obrigado mesmo por ter topado, ter topado de primeira já, né? Nem perguntou muita coisa. Então, muito obrigado. Conteúdo muito top. Conteúdo do seu canal também é muito bom. E, galera, as redes sociais dela e o canal dela vai estar tudo aqui na descrição. E, para deixar como último pedido, a gente do Resenha em Casa, que está fazendo esse tipo de resenha, está pedindo para o convidado deixar uma indicação para a gente ir atrás para gravar também. Então, tem o pessoal do Dibre, que é uma galera que eu acho bem bacana, que eles fazem um conteúdo no Instagram, e eles, o Thiago, é um dos participantes lá, e ele é pesquisador de futebol. Eles também falam sobre coisas antigas, mas ele escreve até para o Ludopédio, que é aquele site que reúne pesquisadores, que resgatam a história do futebol, e ele manja muito, assim, tipo, ele é doutor em história do futebol, assim. Caraca, aí é Então, top. eu até gravei com ele esses dias, e é assim, tipo, ele é professor, então ele literalmente dá uma aula de futebol. Indo aí nessa linha do tripleta, eu acho que o Dibri é uma boa indicação. Então, beleza, vamos atrás dele para hoje. Muito obrigado, Marielle, por ter dado essa moral pra gente. E galera, é isso aí. Se vocês curtiram, se inscrevam, deixam um like, compartilha com todo mundo. Se inscrevam no canal da Marielle, segue ela no Instagram, segue ela no Twitter também e começa a acompanhar o trabalho dela porque é muito bom. Beleza, galera? Até o próximo vídeo.